Bom, vamos aos testes. Hoje a gente vai descobrir se o problema é na engrenagem do comando ou se é a entrada de ar falsa. Vamos lá. Não sei se no vídeo deu pra reparar, mas o barulho parou. Bom, apesar dos pesares, dos males o menor, né? Não vamos ter que desmontar a engrenagem do comando. Então o problema na realidade é entrada de ar falsa mesmo, nessa primeira base do coletor. Porque este coletor aqui, ele foi mandado fazer o aquecimento, que ele não tinha, entendeu? E eu reparei que ele tá pegando ali, ó. Então provavelmente não tá fechando a parte de baixo do coletor. Lá não tá dando problema, porém já reparei que tem um amassadinho ali no escapamento. Tá vendo? Não pega lá. Ali não dá o problema. E eu achando que era engrenagem, é um barulho bem familiar. E como era aqui na frente, você não consegue determinar se é exatamente aqui ou se é aqui, entendeu? Ou se é os rolamentos do alternador ou bomba de óleo da direção, entendeu? Mas agora eu já tenho certeza que o problema tá bem na parte de baixo do coletor aqui. Agora é desmontar, mandar planar o coletor, trocar a junta e ver o que dá. Depois eu posto o resultado.